Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um episódio da série Autoestima aqui no meu canal do YouTube. Se você chegou agora, essa é uma série especialmente para quem quer crescer, amadurecer, se tornar a sua melhor versão. E nesse caminho, claro, a gente vai tendo mais autoestima. E uma autoestima verdadeira, que não é egoísta, enfim. A gente vai trilhando esse caminho juntas, as nossas vidas vão se transformando. E eu fico muito feliz de ver os frutos que essa série já trouxe para a vida de vocês. Como eu falei, se você chegou aqui agora, essa série existe desde o comecinho de 2020, então tem vários episódios, você pode aproveitar para maratonar tudo depois. E ultimamente eu tenho mais respondido perguntas de vocês. Claro que uma vez ou outra a gente pega alguns temas, mas no geral eu fico respondendo as perguntas. Então é bem legal porque vocês vão me contando as dificuldades de vocês em relação à autoestima. E a resposta que eu dou, ela ajuda todas vocês, né? Então as respostas que eu dou aqui não é para simplesmente aquela pessoa que perguntou, mas para todas vocês que estão aqui assistindo. Por isso que tem sido tão legal esses episódios respondendo perguntas. Então vamos lá, porque tem muita pergunta boa e hoje eu vou começar. Como se sentir bonita na gestação? Eu quis pegar essa pergunta porque eu estou grávida, né? Enfim, tô passando por esse momento de gestação. E eu sei o quanto a nossa autoestima fica aquela montanha-russa, né? Na gravidez. Eu sei que muitas mulheres ficam com a autoestima mais elevada, né? Gostam ali do barrigão, se sentem, né, super bem. Já outras acabam sofrendo muito porque vão vendo as mudanças no corpo. Eu sei que existem esses dois casos, mas é inevitável. Em algum momento ou outro, por mais bem resolvida que você seja, pode ser que você se incomode, assim, com alguma coisa. Então eu quero compartilhar com vocês, assim, o que eu tenho feito, o que eu fiz na gestação do Biel para me ajudar nisso. Primeira coisa, a gente tem que entender que a gente tá passando por uma fase diferente na nossa vida. Então é óbvio que o nosso corpo não vai ficar igual, que a gente não vai ficar exatamente igual a gente era antes. E nem depois que passar a gestação a gente vai voltar ao que era antes necessariamente. Então realmente o nosso corpo vai mudar, a nossa vida inteira vai mudar, isso vai se refletir no nosso corpo também. Então que a gente saiba aproveitar isso e ter maturidade para entender isso também, né? De que é assim mesmo, né? A vida, quando vem uma mudança, muda tudo, muda a nossa vida, muda o corpo, enfim. Então faz parte. A gente tá gerando uma vida, né? Que coisa maravilhosa é isso. Outro ponto é que às vezes a gente vai estar, sei lá, passando mal, com enjoo, vomitando ou com alguma dor, né? E é claro que nesses dias mais difíceis, nem sempre a gente vai conseguir se cuidar, se sentir super bonita, né? Às vezes, sei lá, você tá passando muito mal, né? Vomitando, talvez na fase dos enjoos. Não tem como a gente exigir que a gente fique, né, super bonita e arrumada daquele jeito que a gente ficava nos dias em que a gente estava ótima, né, que a gente não estava sentindo nenhum jogo. Então, um ponto que você precisa entender é isso também, né, que você não tá com a mesma disposição de antes. Então, as coisas têm que ser um pouco proporcionais também, né. Nos dias em que você estiver mais indisposta, com algum enjoo, vômito, sei lá, com alguma dor, enfim, algum incômodo, né, você vai fazer algo que seja proporcional, né, você não vai exagerar, né, você não precisa se esforçar pra, nossa, ver maquiagem, tudo. Às vezes, só de tirar o pijama ou colocar um pijama limpinho, né? Se você precisar ficar, sei lá, mais deitado e tudo mais, escovar os dentes, pentear o cabelo, só isso às vezes vai fazer diferença, sabe? Fazer um penteado, enfim. Então, são pequenas coisas. E assim, uma coisa que me ajudou muito também a me sentir bonita, a aproveitar essa fase, foi colocar elementos que eu gosto, usar coisas que eu gosto. Eu sei que o corpo muda, que a gente não vai conseguir usar as mesmas peças sempre, mas eu fui colocando alguns elementos assim que me faziam me sentir melhor. Então, eu lembro que na gestação do Biel, eu comecei a usar mais tênis, porque aí às vezes eu me sentia assim mais jovial, mais descolada, sabe? Tipo, pequenas coisas assim já faziam a diferença. Outra coisa que eu tenho buscado fazer diferente nessa gestação é me cuidar mais em relação à alimentação. No momento ainda não tô podendo começar com os exercícios físicos, mas assim que a médica liberar, eu já vou iniciar, mas eu já tenho buscado ter uma alimentação mais equilibrada, mais saudável, porque querendo ou não, ganhar muito peso na gestação do Biel me deu uma balada na autoestima, porque na reta final eu fiquei muito inchada e aí aquilo me trouxe um desconforto físico mesmo, né? Acabou que me deixou, né, desconfortável. Às vezes eu senti até mais dor, né, por causa disso, dor no corpo e tudo mais indisposição. E também no pós, eu acho que o que pegou assim bastante foi o pós, porque foi muito difícil ir voltando, sabe, ativa. E eu sabia que eu não ia voltar ao corpo de antes assim do nada, mas mesmo assim, né, foi um pouco difícil de ir perdendo os quilinhos que eu queria perder. E isso acabou me deixando assim um pouco para baixo, sabe? Eu ficava pensando, poxa, para que eu fui tão relaxada na alimentação na gestação? Porque eu pensava assim, tô grávida, vou comer o que eu quiser, vou comer o que eu bem entender, porque eu
posso porque eu tô grávida, porque são dois, né? Tem aquela coisa, ah, você tem que comer por dois. Nem sempre, né? Claro que a gente tem que se alimentar bem, não ficar muito tempo sem se alimentar saudável, mas nem sempre a gente precisa exagerar aquele tanto que a gente exagera. E eu exagerei muito em alguns momentos. Depois eu me arrependi disso, sabe? E isso fez com que muitas vezes eu não me sentisse tão bonita, porque eu via que eu não tava me esforçando pra me cuidar, sabe? Eu via que tava sendo um desleixo mesmo da minha parte. É algo que eu tenho tentado fazer agora, cuidar mais da minha saúde, da minha alimentação, e tem me ajudado também na questão da minha autoestima. Então, enfim, fiz um compilado aqui, um combo de dicas, e eu espero que te ajude e ajude todas que estão aqui ouvindo essas dicas também. Ah, achei uma pergunta aqui muito boa, e eu acho que tem tempo que eu não falo sobre isso. Se eu tiver falado, né, porque eu não sei se eu já toquei nesse assunto aqui na série Autoestima. Eu tinha perguntado aqui na caixinha, né, qual a sua dificuldade, qual o seu problema em relação à autoestima. Aí ela escreveu que a dificuldade dela era essa, né, de ter paciência com as coisas e pessoas, não conseguir esperar e muita ansiedade. Aqui eu não vou entrar a fundo na questão ansiedade como uma doença mesmo, né, assim, o transtorno de ansiedade. Não é isso que eu vou falar aqui. Se for o caso dela, se for o seu caso, procure ajuda médica, né, procure um bom psiquiatra, um bom psicólogo, inicie o tratamento, porque com certeza isso vai fazer toda a diferença, né? Tudo aquilo que é uma doença, seja mental, seja física, precisa ser tratada. Então, muitas vezes a gente precisa reconhecer, né? O primeiro passo é reconhecer e procurar ajuda. Mas aqui eu quero tocar nesse ponto que ela falou, da paciência com as coisas e as pessoas, não conseguir esperar. Uma coisa que a gente precisa ter muito claro, e que eu sempre tento me lembrar disso quando eu sou impaciente, nem sempre é fácil a gente lembrar, porque a gente acaba esquecendo, é que o tempo todo as pessoas são pacientes com a gente, no sentido de que, em muitos momentos, as pessoas foram pacientes com a gente, e o mais importante de tudo, o que mais me ajuda, é lembrar da paciência de Deus para comigo, né? O quanto eu erro, o quanto eu falho todos os dias, o quanto eu acordo com o propósito de fazer tal coisa, de ser melhor em tal ponto, e aí eu falho nisso, né? Acabo errando, caindo, falhando, né? Deixando de amar a Deus nas pequenas coisas, de amar os outros, né? De amar a minha família. Enfim, quantas vezes eu erro o dia inteiro, e ainda assim Deus tem paciência comigo. Uma coisa que ajuda muito é contemplar a cruz mesmo, né? Contemplar Jesus crucificado, todo o Calvário. Gente, que paciência, né? O Cristo é o homem perfeito, então ele é o exemplo de todas as virtudes pra nós. Então, se a gente quer aprender a virtude da paciência, a gente olha pro Cristo paciente, especialmente na cruz, quando você medita ali, né? Sobre tudo que fizeram, né? Com Jesus ali, né? Em todo momento da crucificação, e a gente vê essa paciência dele, a gente pensa, como não ser paciente, né? Assim, se Deus é tão paciente com a gente o tempo todo, se as pessoas são pacientes, às vezes a gente acha que as pessoas não são, mas, gente, é tanta coisa que a gente faz, às vezes a gente é desagradável, às vezes a gente é falha, né? Promete uma coisa e não cumpre, chega atrasada, não dá um sorriso de bom dia, não cumprimenta as pessoas. Às vezes a gente, sabe, quer as coisas na nossa hora, tudo o tempo todo, às vezes a gente é chata e desagradável mesmo, e ainda assim as pessoas são pacientes com a gente. Então, que a gente sempre se lembre disso quando a gente tiver que ser paciente com o outro. Uma coisa que ajuda muito, eu sempre dou essa dica aqui pra várias coisas, que é fazer o exame de consciência. É você olhar pra dentro de si todos os dias e ver aquilo que você tem feito que não é bom, né? Aquilo que você tem errado, que você tem falhado, e se examinar mesmo, né? Poxa, eu preciso melhorar nisso, eu preciso melhorar aquilo. Todo dia eu faço essa mesma coisa de errado, eu preciso lutar contra isso. Então, fazer esse exame de consciência é muito importante, porque você olha pra dentro de você, pra dentro das suas misérias, e começa a ser mais paciente com os outros. Outra coisa que ajuda muito é você exercer a paciência com você mesma. No livro que eu li recentemente, se chama A Arte de Aproveitar as Próprias Faltas, eu acho que eu já falei dele aqui várias vezes, porque eu tô apaixonada por esse livro. E lá fala justamente isso, que às vezes a gente não tem paciência nem com a gente. Por exemplo, se a gente erra, se a gente falha, a gente logo desiste, né? Por exemplo, se você começou com um propósito de acordar mais cedo, ou de fazer academia, ou de fazer uma dieta, e aí você erra, você falha, você esquece, você cai, aí você perde a paciência com você mesma, você se frustra e não quer saber mais. Sendo que a nossa vida é recomeço, é recomeçar diariamente, o tempo todo. A nossa vida é um contínuo recomeçar. Então, que a gente se lembre disso o tempo todo, né? Pra que a gente consiga ter paciência com a gente e paciência com os outros também. Porque essa é a nossa condição, né? A gente é falho mesmo. Então, que a gente sempre se lembre daquele que é perfeito, né? E que o tempo todo tem paciência com a gente. Pensa se Deus, que é perfeito, fosse olhar pra nós e buscar ter paciência com a gente conforme aquilo que a gente merece, né? Ele não ia ter paciência nunca. Então, da mesma forma, é a gente com os outros, né? E a paciência, ela se prova não no momento de tranquilidade, em que tudo vai bem, que todo mundo é super bonzinho com a gente. Não, são nos momentos de adversidade, de desafios mesmo, né? É ali que é a paciência provada. Nossa, vi uma pergunta interessante aqui. Ela também falou, né, que uma das maiores dificuldades dela é cuidar de todo mundo e esquecer de cuidar da gente. No caso, ela falou, né, que cuida de todo mundo e esquece
esquece de cuidar dela. Eu imagino que deve ser algo assim, né? É, ela escreveu. Cuidar de todo mundo e esquecer de cuidar da gente. Como ter autoestima assim? Então, vamos lá. Tem várias coisas que a gente pode refletir. Primeiro, a gente tem que pensar se esse pensamento está vindo à nossa mente antes que a gente comece a cuidar dos outros. Porque tem pessoas que falam isso, mas elas sequer fazem algo pelos outros. Então, às vezes, elas pensam assim, eu não vou fazer nada pelos outros, não vou servir, né? A Ana vem com esse papo que tem que servir aos outros, não sei o que, mas eu não vou fazer isso porque senão eu vou deixar de cuidar de mim, eu vou esquecer de mim, vou viver a minha vida, né? Cada um que se vire. Tem pessoas que pensam assim, né? Que tem medo de cuidar de todo mundo e esquecer de cuidar delas e nem sequer cuidam. Então, se você primeiro tá com esse medo sem nem ter dado esse passo, tem alguma coisa errada aí, né? Talvez seja um egoísmo, uma falta de entender o que é o serviço ao outro, o que é esse cuidado com o outro. A segunda coisa, o segundo ponto, é que pode ser que você realmente esteja passando por isso, que você realmente esteja cuidando dos outros e não esteja cuidando de você. E aqui, você precisa entender que só se cuida bem do outro quando se tem algo pra oferecer. Então, a gente não dá aquilo que a gente não tem. Não tem como a gente querer se entregar, né, se doar e tudo mais, ser alguém melhor pros outros se a gente não busca ser alguém melhor. Então, esse cuidar de nós mesmas é um cuidado que não deve ser egoísta, pensando só no nosso benefício próprio, mas pensando que, cuidando de nós, a gente fica melhor pra cuidar dos outros. Tanto que essa coisa que eu falo, né, de se arrumar pra viver, não sei o quê, é algo que eu falo também pensando nos outros, naqueles que vão estar com a gente no nosso dia, na nossa família, né? Se eu tô bem arrumada, se eu tô disposta, eu fico melhor pra minha família também, sabe? Pra quem for trabalhar comigo no sentido da minha equipe, né? De estar aqui com vocês gravando esse vídeo, eu vou estar mais bem disposta. Esse cuidar da gente é pra que a gente cuide melhor do outro. Então, se você só cuida do outro e não cuida de você, saiba que assim você falha também no cuidado com o outro, entende? Às vezes você tá tão empenhada, tão preocupada em só cuidar dos outros, mas pensando só nos outros, você também falha nesse cuidado com eles. Porque eles precisam da sua melhor versão, de que você esteja disposta, de que você esteja bem, né? Senão, a gente acaba entrando também num egoísmo, né? Eu falei que a primeira forma da pessoa que nem serve pensando só em si mesma, né? No egoísmo e tudo mais. Esse outro extremo, você também pode estar caindo no egoísmo. Porque às vezes você fica querendo só cuidar dos outros pra querer, assim, mostrar algo, sabe? No sentido de, não, os outros precisam ver que eu sou só pra eles, no sentido de que, né, não, então eu vou ficar descabelada, eu vou ficar de qualquer jeito, né, talvez possa vir até como inconscientemente, muito inconscientemente, pode vir como uma forma de querer mostrar algo, né, eu quero que todos percebam o quanto eu sou boa pra eles, né, o quanto não sei o que, tranã, e aí nem sobra tempo pra mim. E aí esse tipo de pessoa, na hora do estresse, na hora de um desafio, de uma adversidade, pode acabar caindo naquele mal de falar, mas eu faço tudo pra vocês e vocês não reconhecem, né, eu não faço nada pra mim, só pra vocês. E aí, vira uma bola de neve. Então, a gente tem que ir pra nenhum desses dois extremos, porque nos dois a gente pode cair no egoísmo. Então, é a gente entender que a gente precisa se cuidar, buscar ser a nossa melhor versão, porque isso vai ser bom pra gente e vai transbordar no nosso cuidado com os outros, no nosso serviço com os outros. Porque a gente só dá aquilo que a gente tem. Não tem como a gente querer oferecer algo bom pros outros se a gente não tem essa coisa, né? Então, a gente tem que buscar adquirir virtudes, estar bem disposta, estar se sentindo bem, se sentindo bonita, pra que a gente também consiga levar essa alegria, essas coisas boas pros outros também. Pra encerrar, eu queria pegar um ponto aqui, que assim, eu poderia entrar mais a fundo, né, talvez ver algo mais profundo aqui, né, que esteja por trás dessa pergunta, mas eu quero dar uma dica prática, simples, mas que talvez possa ajudar todo mundo que tá aqui assistindo. Ela falou, né, que tem dificuldade em lidar com frustrações. Então, eu poderia, né, aqui, né, sei lá, conversar com ela, perguntar, né, que tipo de frustrações, entrar a fundo e buscar entender mesmo, né, assim, o motivo disso tudo, porque realmente pode ser um motivo bem profundo. Mas, como aqui, né, a gente traz respostas que possam ajudar todos vocês, inclusive ela que perguntou e vocês, enfim, na prática mesmo, né, no basicão, né, porque às vezes a gente precisa começar pelo básico, né, começar pelas pequenas coisas. Aqui no canal, aqui em todos os meus conteúdos, eu gosto de falar das pequenas coisas, né, às vezes é essa soma de muitos poucos que vai ajudar a resolver um problema grande também. Não que não precise de ser explorado uma coisa grande, né? Claro que às vezes precisa, mas aqui eu gosto muito de falar de coisas pequenas, porque são coisas que todo mundo, hoje e agora, no cotidiano, pode implementar. Então, uma coisa, né? Uma dica, assim, pra não deixar passar essa pergunta e poder ajudar ela de alguma forma, uma coisa que pode ajudar a lidar com essas frustrações é colocar
pequenos incômodos no seu dia a dia. Ana, como assim? Colocar pequenos incômodos? Você vai simplesmente parar de se mimar o tempo todo, né? A gente, às vezes, fica o tempo todo só fazendo as coisas que a gente quer, as coisas que a gente tem vontade, né? Então, a gente quer comer uma coisa, a gente vai lá, pede no aplicativo, a gente quer fazer tal coisa, a gente vai lá e faz, né? A gente tá com sede, a gente vai logo beber água, quer fazer xixi, o banheiro tá logo ali, tá com calor, liga o ar-condicionado, tá com sono, ah, chega à noite, a gente deita na nossa caminha, né? Gostosa, macia, tudo dorme. A nossa vida hoje em dia, a nossa geração tem muitos confortos, muitos, né? Um tempo atrás as pessoas não viviam com todos esses confortos que a gente tem, né? Micro-ondas, comida pronta, máquina de lavar roupa, máquina de lavar louça, tudo, né? A gente tem tudo, tem air fryer, enfim. Então, com todos esses confortos, a gente às vezes não sabe o que é frustração nas pequenas coisas, sabe? A gente não sabe o que é fazer um esforço, a gente não sabe muitas vezes o que é pequenos sofrimentos do cotidiano. Eu falo por mim, né? Assim, eu nunca passei, assim, por coisas muito difíceis no meu cotidiano. Tudo, às vezes, era muito tranquilo, né? Por ter essas comodidades da nossa vida moderna, né? Então, algo que pode ajudar é você tirar alguns confortos ou implementar algumas coisas, alguns pequenos incômodos. Então, deixa eu explicar o que é isso, né? Pra vocês entenderem. Então, se você todos os dias toma café com açúcar, tira o açúcar do café e começa a tomar o café sem açúcar, vai tomar banho, em vez de tomar o banho quentinho, o banho morninho, toma um banho gelado, um banho frio, sabe? Uma vez ou outra, pra você ir e tendo esse choque de realidade, sabe? E vendo que o que vai acontecer? Nada. Não vai acontecer nada, sabe? Nada. É só água gelada, entende? Assim, o mundo não vai mudar, a sua vida não vai... Não, né? Se você tomar o café sem açúcar por um dia, o que vai acontecer? Você vai morrer? Vai passar mal? Vai... Não, não vai, né? Não vai acontecer nada. Tem várias outras coisas, né? Sei lá, sentar sem apoio, sem encosto, em vez de ficar sentada assim, né? Encostada na cadeira. Você vai sentar e desencostar as costas da cadeira e ficar o tempo todo assim, né? Ali em determinado momento. Outra coisa, hora do almoço, hora do jantar, você vai se servir lá no fogão, não vai pegar aquela comida que você mais gosta que tem ali. Por exemplo, tem purê de batata e você ama purê de batata. Hoje você não vai colocar o purê de batata. Entende? São pequenas coisas. Porque se você parar pra pensar, Ana, não dá. Ana, como assim tomar um banho gelado? Ana, não tem jeito. Ana, não tem como tirar o café do meu açúcar. Ó, tirar o açúcar do meu café. E aí eu te pergunto, tá, se você não tá conseguindo fazer essas pequenas coisas, né? Se você não consegue lidar com essas pequenas frustrações. Por exemplo, você tá com muita sede. E aí... Você vai olhar no relógio e vai contar um minuto. Só depois desse um minuto, você vai lá e vai beber água. Você vai ver que nada aconteceu. Só passou um minuto a mais com sede, né? Mas nada aconteceu. Então, é uma pequena frustração. E aí, você vai se vencendo nessas pequenas frustrações e você vai ganhando mais força pra lidar com grandes frustrações. Entende que aqui eu não fiquei adentrando no problema dessa frustração, que realmente pode ter uma raiz profunda. Mas se você começar por essas pequenas coisas, talvez você vá entendendo, né? Você vai começando a ter um olhar mais atento para aquilo que você tem dificuldade, para aquilo que você não tem, para aquilo que te incomoda, para aquilo que não te incomoda. Você vai se conhecendo e você vai vendo, realmente, eu sou muito fraca com algumas coisas. Cedo muito as minhas vontades. Eu não me frustro com nada o tempo todo. Por isso que quando acontece determinada frustração, eu não sei lidar. Porque nem com as frustrações pequenas eu consigo lidar. Entende? Então, é difícil, tá? Eu falo isso daqui pra vocês, mas a gente se esquece de fazer isso no cotidiano. Eu falo por mim, né? Quando eu vejo, eu já me entreguei a todos os meus gostos, né? Às vezes a gente tem também um tanto de preferência, um tanto de gosto. Ai, eu gosto das coisas assim, gosto das coisas assado. Tem que ser assim, tem que ser assado, né? Vai pra tal lugar. Aí, se não tiver a coisa que você gosta de comer, ou sei lá, a gente tudo quer dar a nossa opinião, tudo a gente quer mostrar o nosso gosto e quer que as coisas sejam do nosso jeito. Então, a gente não sabe ser frustrada, sabe? Nas pequenas coisas. Então, é difícil mesmo, mas é algo que a gente começa aos pouquinhos, né? A gente tem que, muitas vezes, implementar isso na nossa rotina, porque a vida nos frustra, né? A vida é cheia de frustração. Então, se a gente não começa a treinar isso nas pequenas coisas, já que a nossa vida hoje em dia é muito cômoda, a gente vai se frustrando mesmo quando a gente percebe com coisas muito pequenas. Bom, agora me contem aqui nos comentários no que esse vídeo te ajudou, o que você refletiu a partir de tudo isso, quais ensinamentos você já teve aqui na série Autoestima no geral como um todo, e não esquece de compartilhar esse vídeo, essa série com uma amiga, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!